No vídeo de hoje, eu me transformei em vários personagens do Pop Playtime aqui no Breaking Heaven. E eu vou mostrar pra vocês todos os ideias secretos que eu utilizei nesse vídeo. Mas antes, deixa o like e se inscreve aqui no canal com o dedo mindinho. Se você conseguir fazer isso, comenta a palavra batata aí nos comentários. E pra gente estar liberando a primeira skin do Pop Playtime aqui no Breaking Heaven, a gente precisa estar fazendo algumas missões aqui no jogo. Então não vamos perder tempo não, que eu já quero liberar logo a primeira skin do Pop Playtime. E bom, essa primeira missão a gente precisa vir aqui na delegacia de polícia do Breaking Heaven. E cara, eu vou entrar aqui dentro e mano, a gente tem uma missão que a gente precisa estar completando aqui dentro da delegacia. Mas no caso, ela tá escondida aqui por dentro, então a gente precisa procurar ela. Bom, aqui eu sei que não é, aqui é a saída daqui de fora do pátio da delegacia. Aqui tem algumas armas loucas, mas o que nos interessa tá aqui dentro dessa cela, ou talvez dessa aqui também. E se vocês forem prestar atenção, dentro dessa cela ela tem meio que uma tubulação ali em cima, mano. Sim, aquela tubulação ali, pra você que não sabe, tem como a gente atravessar ela. Então, por exemplo, se você é um prisioneiro aqui do Brick Heaven, o policial te prendeu e tudo mais, cara, você já pode estar utilizando essa opção aqui pra você estar escapando daqui da prisão. Você só sobe aqui em cima da cama e tal, vem aqui do ladinho e pula. E vocês vão perceber que a gente vai conseguir literalmente atravessar essa grade aqui e tal. Inclusive, vou até pegar aqui uma lanterna, porque, mano, aqui tá muito escuro, cara. Beleza, peguei aqui uma lanterna e, mano, bem aqui dentro é meio que um lugar vazio e tudo mais, tipo um quarto secreto e tal. Mas, mano, o importante está aqui em algum lado dessa parede. Mano, a gente vai ter que ficar andando aqui até a gente entrar dentro da parede, que literalmente do nada a gente vai encontrar outro quarto secreto, mano. Sim, bom, se você joga Breaking Heaven há muito tempo, você com certeza conhece esse lugar, até porque ele tá no, desde o lançamento do Breaking Heaven, mano, é sério, isso aqui é muito antigo. E bom, aqui nesse lugar a gente tem a foto aqui do Mr. Breaking Heaven, que é meio que como se fosse o dono antigo do Breaking Heaven e tudo mais, mas a gente não consegue pegar essa foto. E também tem esse negócio aqui branco e tal, que também a gente não consegue pegar, mas isso não interessa pra gente. O que interessa está atrás desse armário aqui. Então a gente pega, vira a câmera e a gente vai literalmente conseguir ver um cartão azul aqui atrás escondido, cara. Sim. Tá, achando esse cartão, a gente dá um clique nele e a gente vai literalmente ter esse cartão aqui, cara. Sim. Tá, agora eu vou embora aqui desse lugar, beleza? Só voltar pra cá. E aqui essa grade também, ela é meio que invisível, mano. Você consegue literalmente atravessar ela, mano. E assim você vai estar escapando daqui da delegacia de polícia do Brick Heaven. Bom, um detalhe desse cartão azul aqui é que ele é basicamente um item secreto do Breaking Heaven, pra você que não sabe. Porque se a gente abrir aqui o nosso inventário, a gente literalmente não vai encontrar de jeito nenhum esse cartão azul aqui no inventário. Ah, e vocês podem estar pensando que é esse cartão aqui azul do lado desse cartão rosa, mas na verdade não, vocês podem ver que ele tem meio que uma listra branca e tudo mais. Mas já esse cartão, cara, se vocês forem olhar direito, ele não tem essa listra azul nele. Então por isso que esse cartão aqui é meio que como se fosse um item secreto do Breaking Heaven. Então sem mais enrolação, bora pro próximo objetivo, que cara, eu quero liberar logo a próxima skin do Pop Playtime aqui no Breaking Heaven. E pra isso, eu vou pegar aqui logo um carro, beleza? Eu vou pegar aqui literalmente o carro mais rápido do Breaking Heaven, que é literalmente esse carro de corrida. Quase ninguém tem ele, velho, e apenas eu tenho, porque, né? É brincadeira, esse carro aqui todo mundo tem, mano. Na verdade, só quem tem o passe do Breaking Heaven tem ele. Inclusive, já fiz um vídeo de passes aqui no Breaking Heaven, então assiste lá, beleza? Eu literalmente comprei todos os passes daqui do Breaking Heaven, cara. É sério, eu comprei tudo. E, bom, pera, que é isso aqui? Ué, esse cara aqui é bem esquisito, cara. Poxa, doido, ele tá de terno aqui e tal. Esse cara aqui é bem estranho. Tá, sem enrolação, bora logo direto lá, mano. Pera, ele falou alguma coisa? E ele falou hashtags. Ué, cara, fala direito, mano, que eu não entendo essa língua aí não, cara. E ele falou Eginhard. Ué, que você tá falando, velho? E, mano, esse cara aqui só pode ser louco, velho, que ele não sabe falar, ele fala todo esquisito. Eu tô indo embora, beleza? Eu vou fazer lá minhas missões, que vai, que é melhor. Mano, eu falei que esse carro aqui é o mais rápido do Brick Heaven, mas, mano, ele não parece nem um pouco, até porque ele anda muito lento, velho, olha só isso. Mas se a gente vir aqui nas configurações dele e colocar na velocidade 200 e ativar o turbo dele no nível 3, que é o turbo mais rápido daqui do Brick Heaven, literalmente esse carro aqui vira o mais veloz do Brick Heaven, mano. Chega até o ponto que a gente não consegue nem controlar o carro de tanto deslizamento que ele faz. Mas enfim, nosso objetivo, ele tá meio que aqui na zona rural do Brick Heaven, beleza? Aqui pra perto do aeroporto e tal. A gente vai encontrar aqui esses negócios aqui de luz solar e tudo mais. Mas isso aqui não é o nosso objetivo. O nosso objetivo está logo aqui na frente. E aí que tá a importância do cartão azul. Basicamente, pra gente tá passando por essa porta aqui, a gente precisa do cartão azul pra tá liberando
impedindo o nosso acesso. Ó, aqui na frente tem até uma placa escrito Brookhaven Electric. Basicamente, esse daqui é uma base elétrica do Brookhaven. E, cara, vou pegar aqui o cartão na mão, vou passar aqui na porta, vocês vão ver que vai abrir. Ah, pô, abriu, toma. E, cara, basicamente aqui dentro tem esses dois botões aqui e tem mais essas informações aqui na parede, mas não tem nada a ver, porque basicamente a gente precisa estar ativando esse daqui. Basicamente isso aqui não nos interessa agora. O que nos interessa é essa caixa azul aqui gigante, que parece um computador até. Se a gente dar um clique nele, a gente vai precisar colocar aqui um password. E password significa senha, e a senha a gente vai ter que colocar o nosso nickname daqui do Brookhaven, que no meu caso é NandoYT. A gente escrevendo o nosso próprio nick aqui no password, o password vai estar aprovado, como vocês podem estar vendo. Enfim, eu recebi aqui no meu celular a notificação com os códigos que a gente já acabou liberando com essa missão. Tá, deixa eu só ir aqui pro barco e tal, trocar de roupa aqui dentro, né, que é mais chique. E beleza, a primeira skin que a gente liberou aqui no Brookhaven basicamente é uma skin feminina, beleza? Então, como eu tô com um personagem masculino, eu vou ter que trocar ela aqui. Pronto, agora eu tô vestido de menininha aqui no Brookhaven. E agora eu posso estar utilizando o primeiro código, que o primeiro código, lógico, é da camiseta, beleza? Que a camiseta é essa daqui. Eu acho ela incrível, é muito bonitinha. E eu vou colocar aqui o resto dos IDs e vocês vão descobrir qual é a skin que eu tô colocando aqui. Tá, agora eu vou colocar aqui o ID da calça, beleza? E, na verdade, do vestido. E, mano, já tá ficando completinho aqui a nossa skin, véi. Agora eu vou colocar aqui a saiazinha, beleza? E, mano, olha só isso, véi. Tá ficando legal. Logicamente, a gente não vai colocar esse cabelo aqui. Vou até tirar ele, inclusive. Beleza? E agora eu vou colocar aqui o ID do cabelo, mano. E o cabelo fica assim, vermelhinho e tal. Bem bonitinho. Vou colocar aqui a máscara, beleza? A máscara branca. E, uou, olha só isso. Como é que ficou, véi? E, por último, a gente vai colocar aqui um efeitinho no cabelo, né, véi? Pra ficar bonitinho, a gente vai colocar esse negocinho azul e tal. Ó, ficou bonitão, cara. Tá, e agora a gente vai só mudar a coloração dela pra branca. E, mano, olha só isso, véi. Eu fiz literalmente a Pop aqui do Brookhaven, cara. Ficou bem bonitinho, mano. Olha só esse vestido e tal. Combinou demais, cara. Bom, só essa máscara aqui que tá um pouco pequena, mas, mano, ficou bem da hora. E doido, ficou até de dia aqui no Brookhaven, mano. Olha só isso. Tá, agora a gente vai colocar a próxima skin que a gente conseguiu liberar com aquela missão, beleza? A gente literalmente conseguiu liberar a skin do Hug, beleza? E a gente simplesmente conseguiu liberar a skin do Hug, beleza? E eu vou estar colocando aqui a camiseta dele, beleza? Que é uma camiseta meio azul. Vou colocar aqui já a cabeça dele, né, velho? Que a cabeça é um dos principais ícones daqui do personagem. Tá, deixa eu só tirar aqui o vestido, essas outras coisas aqui que não é necessário. E por último, né, a gente vai colocar aqui a calça, mano. Beleza. Tá, e a gente só vai precisar mudar a coloração da mão dele pra ficar amarelinho e pronto. E desse jeito a gente virou o Hug aqui no Brookhaven, mano. Tá, eu vou aproveitar até pegar aqui meu carro e tirar ele debaixo d'água, que eu não sei nem como é que o motor tá funcionando, mas tá funcionando. Mas, galera, eu vou estar liberando a próxima skin daqui a pouco, beleza? E, galera, ainda faltam outras skins pra gente estar liberando, mas a gente vai ter que fazer algumas outras missões aqui no Brookhaven, beleza? Que, no caso, a gente vai ter que liberar aí 3 cofres aqui no Brookhaven, beleza? Sim, a gente vai ter que roubar 3 cofres e, cara, o bom é que o Brookhaven tá cheio de pessoa aqui, né, mano? Tem uma casa ali, mais outras pra cá. Então, cara, vai ser chuchu, beleza, roubar esses cofres, mano. Então, pra facilitar, eu vou ficar bem pequenininho aqui no Brookhaven. E também vou pegar aqui os itens essenciais, que no caso seria um bebezinho, beleza? Olha que coisa bonitinha. A gente vai precisar de uma C4 também, uma lanterna, um binóculos e também uma guitarra, né, mano? Pra gente tocar música aí e tal, pra mostrar aí o nosso dom de tocar música. Eu não sei nem por que eu falei isso, velho, mas beleza. E, galera, pra você que não sabe, com esse bebê aqui, a gente meio que consegue atravessar paredes aqui no Brookhaven, sim. A gente pode pegar aqui o bebê, como essa porta tá fechada, a gente tira o bebê e coloca na mão e a gente consegue atravessar a porta, mesmo ela estando fechada. Se liga só. Mano, isso aqui é incrível e engraçado ao mesmo tempo, cara. Olha a cara do bebê, mano, que bonitinho, ele tá todo feliz, mano. Bom, bebê, relaxa, eu vou pegar aqui muito dinheiro pra gente e eu vou estar comprando várias mamadeiras pra você. Tá, o cofre dessa casa, se não me engano, ele fica escondido aqui em cima do telhado e tal. Mano, eu já sou um profissional ladrão aqui no Brookhaven, cara. Ué, tá, deixa eu abrir aqui e subir aqui em cima. Mano, é sério, eu sou muito profissional em roubar cofres aqui no Brookhaven. Pera. Ah, mano, deixaram aberto, véi. Cara, pra você que não sabe, quando o cofre tá aberto, você literalmente não consegue roubar dinheiro dele, mano. Você pode explodir o que for e o cofre não é aberto, mano. Ah, véi, tá brincando, mano. Os caras do Brookhaven tão ficando muito inteligentes, cara. Ó, já vamos tirar aqui. Tá, vamos entrar aqui nessa outra porta. E aí, cara, beleza? Você quer entrar na casa, mano? É só fazer isso aqui, ó. Pronto, entrei também. Tá, já vamos ir aqui no cofre daqui e eu espero que o cofre esteja fechado. Deixa eu ver. É, o cofre tá fechado, cara, beleza. Vou pegar aqui a C4, explodir, pegar o dinheiro e, cara, agora é só ir embora aqui dessa casa, mano. Pegar aqui o bebê e escapar aqui dessa casa, beleza. E, cara, esse aí só foi o primeiro cofre dos 5 que eu vou estar roubando daqui do Brookhaven. Bom, a gente tem essa outra casa aqui, pra você que não sabe, é a da nova atualização do Brookhaven e, cara, pra roubar o cofre daqui é muito simples. Se você não sabe roubar o cofre, eu vou ensinar agora
agora. Peraí que o cara tá aqui, o dono da casa. Deixa eu vir um pouco pra cá, beleza. Pronto, aqui fora ele não me bane. E mano, pra roubar o cofre daqui, a gente vai precisar de um item aqui do nosso inventário, que seria uma pá. Sim, a gente vai precisar de uma pá pra gente tá roubando o cofre dessa casa. Ah lá, o dono lá dentro, mano. O dono, ele tá fazendo alguma coisa ali, velho. É, pelo visto ele tá regando ali as plantações dele e tudo mais. Bom, a gente vai aproveitar enquanto ele tá regando ali e a gente vai roubar o cofre dele. Ô, cara, sai daí, mano. Ó, vamos lá, peraí. Eu tenho que vir mais ou menos aqui. Eu acho que ele não percebeu que eu tô aqui, talvez. Bom, a gente vai pegar aqui a pá e, cara, a gente tem que cavar exatamente aqui, beleza? A gente cavou uma, duas, três. A gente tem que cavar cinco. Quatro, cinco, seis, seis, seis. São seis, se eu não me engano. Calma, seis e... Aê, moleque, toma! Tô aqui dentro, beleza? E, cara, agora é só roubar o cofre dele e pegar o dinheiro dele. Possivelmente ele não sabe onde é que fica o cofre, até porque essa atualização é recente e quase ninguém sabe onde fica escondido o cofre daqui do Brickhaven. E como eu sei, já roubei aqui o cofre dele. E pra voltar, mano, a gente tem que cavar exatamente aqui 5, 6 vezes também, tá? Já estamos aqui na terceira, quarta, quinta e sexta. Tá, sétima. Aê, moleque, beleza, beleza, perfeito. Já roubei o cofre dele. Cara, não fui banido e eu roubei já o segundo cofre aqui do Brickhaven. Só falta mais 3 pra gente estar liberando a próxima skin do Pop Playtime. Tá, tem essa outra loja aqui que o cofre daqui é bem mais simples de estar roubando e tals. Tá, se eu não me engano, o cofre ele fica escondido na parte superior da casa, que seria aqui. É, aqui mesmo. Bom, a gente vai ter aqui o cofre e como o cofre tá fechado, agora a gente vai literalmente pegar o dinheiro dele e pronto. Bom, esse daqui foi até bem mais fácil, hein, cara. Beleza, já roubei aqui 3 cofres aqui no Brickhaven. E, cara, tem uma garota me seguindo aqui no Brickhaven, mano. O que você quer, velho? Ó, vou ficar aqui, ela vai parar. Ixi, mano, ela tá me perseguindo mesmo, velho. Sai fora. Tá, fala o que você quer de uma vez. Vai, me diz aí. Ela fica girando em volta de mim, mano. Fala logo. Mandei aqui um ponto de interrogação pra ver qual que ela quer comigo, cara. Ah, foi embora, né? É, melhor mesmo que vai embora. Bom, agora a gente vai entrar aqui dentro dessa casa, que inclusive ela já tá aberta. Então, beleza, muito mais fácil. E, ué, tão fazendo fogo aqui na casa. Oxe, doido, tão fazendo ali uma fogueira ali, cara. Do nada. Tá, enquanto o dono da casa tá fazendo uma fogueira, eu vou literalmente roubar o cofre dele, que eu acho que não tem tanta importância assim pra ele. Então, peguei aqui o dinheiro, beleza. E esse aqui já foi o quarto cofre. Agora só falta apenas um cofre pra gente estar liberando a próxima skin do Pop Playtime. Ó, essa casa aqui parece que não tem gente, hein, mano. Vou pegar aqui o bebê e atravessar aqui. Ué, ah, já tava aberta, mano. Ué, já tava aberta aqui a porta e tal. Beleza, bem mais fácil até. E, cara, o cofre, ele fica escondido aqui no quarto de cima, beleza, do lado dessa cama aqui. A gente tem que estar clicando aqui nesse botão. Vai abrir aqui uma passagem secreta e a gente vai estar pegando aqui a bomba e explodindo. Beleza, beleza, acabei de roubar e, cara, agora eu vou escapar daqui, velho. Calma, calma. Tá, eu tenho que ir embora antes que o dono chegue aqui dentro e me bane, velho. Tá, deixa eu escapar e beleza, toma! E, galera, eu liberei aí mais 2 skins pra editar utilizando aqui no Brickhaven. Mas pra isso, a gente vai precisar editar o nosso avatar aqui no Roblox. Que no caso, a gente vai ter que mudar aqui a escala, beleza? Pelo celular é meio diferente, mas aqui pelo PC, mano, é só tá encontrando esse lugar aqui. Pelo celular é a mesma coisa, tá? Mas enfim, basicamente a gente vai descer todas essas barrinhas aqui pra porcentagem zero, beleza? Aqui pro comecinho. E a gente vai pegar esse 100% aqui, a gente vai colocar ele até o final. Ó, vou colocar aqui até o final. E, cara, nosso personagem vai ficar assim, desse jeito, todo magrinho. Então, beleza, deixa eu trocar aqui de skin e pronto. E a próxima skin que a gente liberou é a skin da Mommy, beleza? Por isso que a gente ficou meio magrinho assim. Já coloquei aqui o ID da camisa. Vou colocar aqui o ID da calça também, beleza? E ela tá assim, desse jeito. Lógico que a gente precisa de um cabelo, né? Vou colocar aqui o cabelo dela, que é todo rosinha, bonitinho. Bom, eu vou tirar aqui a minha coroa e o meu brinco. E eu vou tirar aqui também o rosto. Pronto. Tá, e por último a gente vai colocar aqui o sorriso da Mommy, né, véi? E é esse sorriso aqui bem bizarro. Tá, agora o rosto, a gente tem que escolher algum rosto daqui do Brickhaven mesmo e tudo mais. Então eu tenho que ver um rosto aqui que mais se encaixa aqui com o personagem. Pronto, escolhi um rosto aqui, beleza? E, cara, agora eu vou colocar aqui a coloração dela, né? Vou colocar aqui a cor dela, que é rosa. E pronto, a gente fez literalmente a Mommy aqui dentro do Brickhaven. Eu achei ela bem bonitinha e tal, ela é bem bizarra até. E os ID estão aparecendo aí na tela agora, tá? Pra vocês também tá utilizando aqui no Brickhaven. E pra próxima skin que a gente liberou, a gente precisa estar colocando aqui o tronco de mulher, beleza? Que é esse daqui, exatamente. A gente vai colocar também os braços de mulher também aqui no Roblox. E as pernas também de mulher, beleza? Então tá, deixa eu colocar aqui e ficou exatamente assim, desse jeito. E para a próxima skin que a gente liberou, basicamente eu vou colocar aqui já a cabeça, né? E vocês já vão ver que basicamente essa daqui é a Kissy Bissy, beleza? Do Pop Playtime. Então eu já vou tirar aqui minha cabeça, meu cabelo, minha coroa, pronto. Vou colocar aqui a camiseta também e também eu vou colocar aqui a calça. Tá, e depois de ter completado todas essas skins aqui, a gente coloca aqui a coloração dela, que é uma meio rosado. E pronto, cara, assim ficou a nossa skin da
E pronto, cara, assim ficou a nossa skin da Kissy Missy aqui no Breaking Heaven. Os ID estão aparecendo aí na tela também, tá? Então, cara, ficou bem da hora até. Mano, olha só essa cara assustadora, cara, meu Deus! Tá, e a nossa próxima missão aqui no Breaking Heaven pra liberar as próximas skins dos Pop Playtime, a gente vai precisar vir aqui pra zona rural do Breaking Heaven, beleza? E a gente vai ter que literalmente pegar os ônibus e já atravessar ele por baixo da areia. Bom, se você não tá entendendo o que eu tô dizendo, basicamente é o seguinte: eu vou deletar aqui esse carro e a gente vai pegar esse ônibus e escolar aqui. E com esse ônibus escolar, a gente vai meio que atravessar ela por baixo da terra. E o nosso objetivo é jogar 5 ônibus aqui por baixo da terra, cara. Como é que a gente faz isso? Bom, é bem simples. A gente vai ter que apagar aqui esses pneus aqui, beleza? Apagar todos os 4 pneus do ônibus. E agora a gente aperta no botão pra revirar o carro, mano. E ele vai ficar assim, desse jeito. E ele vai atravessar o chão, literalmente, cara. Sim, isso aqui é bem bizarro. E assim a gente vai fazer aí só mais 4 vezes pra poder estar liberando a próxima skin do Pop Playtime aqui do Breaking Heaven. Tá, deixa eu pegar aqui outro busão, beleza? E, cara, vou até botar aqui na velocidade máxima, que é a 200. Que eu quero testar aqui a velocidade do ônibus pra ver se ele é rápido mesmo ou não. E, cara, então tá... Ih, tem até uma garota aqui atrás, cara, que isso? Tá, beleza, chegamos aqui no nosso objetivo. Será que tem como eu meio que jogar ela pra fora do mapa também? Bom, eu não sei, mas vamos testar agora. Vou apagar aqui todos os pneus do carro. Beleza, apaguei. E agora a gente vai revirar aqui o carro, mano. Pronto, vamos testar e... Ué, ela caiu, velho. Meu Deus, caraca, ela sumiu. Tá bom, né? Tá, eu acho que eu esqueci de espocar aqui mais um pneu, beleza? E agora sim, o caminhão, ele vai meio que atravessar a parede. E assim a gente já fez a segunda missão aqui no Breaking Heaven. E, cara, do nada eu encontrei aqui o Bambam do Karting of Bambam, cara. Que isso? É, eu tenho certeza que esse cara assistiu meu vídeo, porque se você não viu o vídeo aqui no canal, eu mostrei pra vocês também a como se transformar em personagens do Karting of Bambam aqui no Breaking Heaven. Então, cara, aproveita e dá uma conferida lá que o vídeo tá muito da hora. Então, beleza, já vamos fazer aqui a próxima missão, beleza? A gente tem que jogar mais 3 ônibus ali no Void do Breaking Heaven. Ah, na verdade, eu acho que não precisa vir na zona rural não, hein, cara. Tá, eu vou testar isso aqui na rua do Breaking Heaven normal pra gente ver se também funciona esse bug maluco. Tá, vou estourar aqui todos os pneus do carro, beleza? Estourando. E, mano, agora vamos virar aqui o carro e bora ver. E... Ah, mano, o que que foi isso? Ah, doido, eu acho que é porque essa garotinha tá aqui atrás do carro, velho. Sai fora daí, doido. Pô, sai do carro, cara. Eu tô fazendo minha missão, velho. Eita, doido. Oxi, do nada o cara tá batendo no meu caminhão, velho. Tá, deixa eu jogar ele aqui, bora ver se vai funcionar. E vamos ver. Funcionou? Ué, o que aconteceu, véi? Pera, oxe, doido, aqui embaixo tem alguma coisa segurando o caminhão. Pera, uou, que é isso? Cara, eu literalmente nesse vídeo eu descobri aqui uma nova passagem secreta, cara. Sim, eu literalmente encontrei aqui um novo lugar secreto do Breaking Heaven. E, cara, o nosso ônibus, ele literalmente bugou, mano. Agora não tem mais como tirar ele daqui, não. Mas de qualquer jeito, ele tá fora do mapa, então eu já fiz a terceira vez. E a gente só tem que fazer mais 2 vezes pra tá liberando as próximas skins. Tá, agora eu vou ter que reiniciar aqui, né, véi? Porque, mano, aqui não tem como ficar não, cara. Tá, peguei aqui outro ônibus, já tô apagando aqui os pneus, beleza? Espocando aqui os pneus. E, cara, já vamos jogar aqui um ônibus pra debaixo da terra, beleza? E toma! E, cara, olha só o cara do Bambam aqui, mano. O que você quer aqui, cara? Poxa, cara feio, mano. Tá, agora eu só vou pegar aqui o último ônibus e assim a gente vai estar liberando as próximas skins. Tá, deixa eu pegar aqui o ônibus. Não entre no ônibus, tá, galera? Ah, velho, só foi falar que não é pra entrar e todo mundo entra, mano. Eita, doido, os caras tão batendo no ônibus. Tá, vamos aqui virar o ônibus e como tem gente, eu tenho certeza que o ônibus não vai cap... É, não foi. Eu tô falando, velho, não pode ter gente dentro, cara. Olha lá, mano, tá do nada o Bambam e uma garota aqui dentro do ônibus. É melhor que vocês saiam do meu ônibus, tá, cara? Ó, melhor sair, senão vou acabar com vocês, hein? Tá, eles saíram e agora vou usar aqui o comando e, cara, bora testar e... Pronto, toma. Eita, doido. E, cara, do nada os caras estão se batendo ali, cara. Os caras estão fazendo mó furdunça aqui no Breaking Heaven, mano. Eita, ó o cara aqui, mano. Ele... Ah, você bugou o carro, né, doido? Você é inteligente mesmo, né? Ó, vou pegar aqui seu pneu. É, não dá pra chutar o pneu. Parece que o pneu nem existe, velho. E, bom, a gente acabou de liberar aí mais 3 skins do Pop Playtime aqui no Breaking Heaven, galera. Dessa vez, a gente não precisa estar com um corpo bizarro, beleza? Então, por isso que eu tô aqui com a minha roupa normal. E, bom, vou colocar aqui os IDs, beleza? E eu já coloquei o ID da camiseta dele. Vou colocar aqui o ID da calça e também o ID do cabelo, mano. Pronto. Bom, isso aqui não é bem o cabelo, né? Seria mais uma orelha de coelho e tudo mais. Tá, agora eu vou colocar aqui o chapéu e também vou colocar aqui o olho. Bom, a gente precisa mudar
esse rosto aqui, né? Coloca aqui um rosto de boas. Beleza, achei um rosto aqui bem legal. E aqui no Breaking Heaven a gente vai escolher um cabelo, beleza? E pro personagem a gente precisa de um cabelo loiro e um pouco grande também. Tá, encontrei aqui um cabelo legal e pronto, mano, ficou assim desse jeito. Lógico que também a gente precisa colocar aqui a coloração do personagem amarelo. E assim ficou o nosso personagem do Pop Playtime. O nome dele, se eu não me engano, é Bunzo, beleza? E cara, ele é assim desse jeito. Ficou incrível, véi. Tá, e pra próxima skin, a gente precisa tirar todos esses itens aqui da skin anterior. E a gente vai colocar os primeiros ID aqui da camisa, o ID da calça. E cara, olha só como é que tá ficando, véi. Ficou bem legal. Vou colocar aqui o ID do rosto, beleza? Que é meio que como se fosse uma máscara. Vou colocar aqui também um capuz. E por último, a gente vai colocar aqui a coloração dele, que é a coloração verde. Ah, e outra coisa, ele não tem boca, tá? Então a gente vai ter que tirar aqui o rosto dele e pronto, mano. Assim ficou o nosso personagem do Bob Playtime, que o nome dele é Bogbot, beleza? Ele é meio que como se fosse um robô, então por isso que ele é assim desse jeito. E pra próxima skin, a gente precisa deixar o nosso personagem todo largo, assim como antes, beleza? Diminui todos esses daqui de baixo e deixa essa opção de cima grandão, beleza? Quer dizer, no máximo. E assim o nosso personagem vai ficar todo magrinho, desse jeito aqui. E pronto, o nosso personagem ficou assim desse jeito. E cara, a gente vai se vestir na Daisy do Pop Playtime. A Daisy, pra quem não sabe, ela é meio que como se fosse uma flor lá dentro do jogo. Então, mano, a gente colocou já a roupa dela aqui toda verde. E a gente vai colocar aqui o rosto dela, né, velho? Que ela é uma florzinha toda bonitinha. E agora a gente vai colocar aqui os enfeites dela, que é meio que as florzinhas no braço direito e no braço esquerdo. Só que, mano, ficou meio bugado, cara. Olha só isso. Tá, vou colocar aqui outro ID de planta, beleza? Que aquele ID ali é meio podre e ficou assim desse jeito, cara. Olha só isso. Bom, lógico que a gente tem que tirar aqui nosso chapéu, nosso cabelo e pintar a nossa coloração aqui pra verde. E, cara, basicamente vai ficar assim desse jeito, mano. Olha só que maneiro, velho. Ficou muito da hora. E, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado mesmo por assistir o vídeo até o final. Não esquece de deixar o like e se inscrever, por favor. Também assiste algum dos dois vídeos que tá aparecendo aí na tela. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então é isso. Muito obrigado mesmo. Valeu, falou e é nóis. E até o próximo vídeo.